agora e do Brescora, vamos para o episódio V. Dodds. Então, cá estou em casa. Porque já é episódio. Cajas de ser esse bestia toca. Estás de cá? De casa, de no caso, te moja de ser esse bestia toca. Das ser esse bestia toca. E podes te gastar bestia. E. Ficar até a dar vocês que te chamam de chupa. Portanto, não sei se é que gosto de portar a dar vó. Tuca se não tinha uma com, se não tinha uma onde está com o trauma de novo, a se trauma de se poderia. Bacou, não. Tuca, e daí vocês vêm se eu tuca. Agora se ele outra vez. E bom, outra vez, pessoal, da boga. Tá. Espero que esteja com a história. Cadê? Acho que tem construída. As meus doutoras, pessoal, que eu estou achando bem da conexão. Tá, caramba, eu vou acabar. Quanto que eu não gosto de estar? Esse vídeo de estar? Quanto eu estou estabendo? Então, se está em casa que vídeo, se está em casa que eu trago na avó, assim que sujei, se eu também me trago, mas eu estou com a carteira me trago. Eu não vi nada a ver. Opa, ali estamos se spawn a comer. Deixa tu caixas para o seu castão, vou te pegar uma outra vez na serva. Turn tap, huh? Go bad. Agora estou aqui uma dosta. Que outro caixa tu caixas se tu é castão? Eu acabo de ser da terceira sessão. Um, dois, três, quatro e pet.
Малко, добре, колко труца? Едно, две, три, четири, пет. Той е готов. Едно, две, три, четири. Давай, тежко. Идеално. Бе, ако не стане, малко ще трябва да читвам. Ако не знаете как да чита, сега ще го покажа. Аз между другото имам програма за читване на Minecraft, само че в момента не използвам, защото използвам я само за да си гледам готиния тест черпак. Ultimate. Изключително готин тест черпак. Ако не ми вярвате, имаше го само за купата. Имам 13. Ба, не, аз трябва да набирам много дърво. Бери, бери, бери. Надявам се хората в момента, ако ме гледат, да знаят как тия хората, които ме гледат, да оцеляват в Minecraft. Защото това не е клип за показване, само да кажа. Е-хе. Една вратичка, която малка, с бъброни, бебе тракта. Айде ми та пиге, та пере ми та ста. Лино пеге, пеге, вит, марино пеге, пеге, вит, та мовит, бебе. Добре, аз спигам. Hi. Vodka. It's fine.
Bora lá. Ia na cara daqui. Yay! What the hell is this happened? Dive over the Dosta posko. Você vai dar uma acho que pessoal é cadu catar as suas rostas agora. E tu vais chegar até episódio, tu é para episódios para Pokémon. É de onde que eu vou ficar agora? E tu vais chegar, eu vou deixar o seu veroto. Ai, tem. Descobre!